A capoeira é uma arte marciais criada pelos africanos na África e que hoje faz parte da cultura brasileira. E eu, como brasileiro, desde moleque, praticava capoeira com meu pai. É um esporte que eu gosto. Além do futebol, eu esqueci de mencionar isso ontem. Além do futebol, é uma coisa que eu gosto de praticar, capoeira. Faz muito tempo que eu não pratico devido ao trabalho com futebol, não há tempo para isso. Mas é uma arte, é uma dança. Na realidade, isso é uma dança. Tem que ter gingado, tem que ter flexibilidade. Isso é o significado mais da capoeira. Acho que a capoeira dá agilidade, dá flexibilidade bastante. É tanto que eu gosto de brincar nos treinos com o hábito, gosto de ficar fazendo as coisas assim e tal, levantar isso aqui. Então é bastante flexível. Então isso me ajudou bastante em termos de flexibilidade, poder esticar um pouco as pernas, um pouco a mais que os outros. Então isso me ajudou bastante. É uma coisa que eu gosto de estar sempre alongando, fazendo, brincando, fazendo alguma coisa de capoeira. Que eu me lembro ainda, porque faz muito tempo que eu não pratico. Acho que tem algumas que tem jeito sim, porque é bastante flexível. Não sei se eles iam gostar de praticar o esporte, porque é um esporte que requer muita força física também. Então, além do futebol, que a gente também tem que ter bastante força física. Mas é um esporte divertido, é uma dança. A capoeira é uma arte bonita. Você olhar quem sabe praticar, jogar a capoeira, você fica mesmo encantado, porque não é simplesmente uma arte marcial, não, é uma dança que os africanos criaram para poder treinar, porque os patrões não deixavam, achavam que aquilo ali ia prejudicar, então eles inventou essa forma de dançar para poder treinar artes marciais. Então, na realidade, capoeira é uma dança, e isso eu acho muito interessante da cultura do Brasil, que eles adquiriram isso com tanto amor que hoje em dia expandiu pelo Brasil e é muito grande. Todo mundo pratica capoeira e pelo mundo inteiro todo mundo conhece, então isso é muito legal. Meu irmão, meu pai praticava, então isso já vem de família. Então meu pai era. Eu aprendi com meu pai quando eu era moleque e ele praticava, eu ficava olhando na roda de capoeira lá, ele com os amigos jogando. E ele me ensinava, chegava em casa depois da escola, do colégio, ele, ah, tira a roupa, vamos treinar um pouco. Aí colocava a roupa de capoeira, começava a treinar, tal, isso eu gostava. Eu gostava mais de capoeira que futebol. Aí depois comecei a aprender, gostava de futebol, tal, meu pai também era treinador de futebol. Acabou jogando futebol, então aprendi a ter um amor maior pelo futebol, deixei um pouco a capoeira de lado e me dediquei somente ao futebol. Mas capoeira é uma arte das marciais que eu mais gosto de poder ver e brincar. Quando eu tô com meus amigos assim, eu gosto de brincar. Porque eu é africano, eu sou negro, então tudo é sangue, tá em família, não tem problema. Isso é muito legal. A capoeira para mim significa muito. Não conhecia tão bem. Conhecia um pouco, mas nunca me aprofundei para saber realmente a história, como foi criado, como foi que eles começou a cantar, se envolver um pouco nessa ligação entre eles. Mas eu acho que já fazendo parte disso, a capoeira é bom por causa disso. A capoeira expandiu pelo mundo inteiro, não é simplesmente no Brasil. A capoeira, todo mundo, de criança a idoso, todo mundo pode praticar. Isso faz bem para a saúde, você se diverte, você faz amizade. Então a capoeira é saúde, é vida. E eu sou apaixonado por capoeira. Agora fiquei muito mais feliz, eu já era fã deles. Agora sou muito mais pelo fato de eles conhecer um pouco da cultura da capoeira e poder incrementar isso junto com esse espetáculo que ele dá a cada jogo. Então isso é fantástico. Uma hora eu vou querer ver eles cantando essa música da capoeira, que é pra eu dar uma brincada com eles. Do futebol, então, isso é tudo ligado, né? Quando tem essa ligação é muito interessante, porque não é só o futebol, muita agilidade. Então, quando incrementa essas duas coisas, é muito legal e é interessante para quem conhece a cultura. Eu não conhecia que tinha essa ligação, mas agora conhecendo através de vocês, eu fico muito feliz de saber que tem. Eles colocam isso além do futebol, a capoeira, e cantam essas músicas para poder fazer um espetáculo lindo que eles fazem a cada jogo, a cada show que eles vêm fazer aqui. Meu primeiro gol aqui, vou fechar já junto com o Sonho, fazer uma dancinha pra eles e tal. Fazer, comemorar em gesto de capoeira, que é pra vocês se lembrar.